pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Vida de Mãe e Filha. Pessoal, antes de começar esse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, deixar o seu like e se inscrever no canal das minhas parceiras. Deixa que eu falo. Daniela Leite, Rebeca Lima, Luana Zog e Semir e seus filhos. E no meu canal, Dicas da Marluz. Os links vai estar tudo aqui na descrição. Dicas da Marlu. Marluz, eu mudei, Isabela. Tem quatro. Mas é porque eu gosto. Ah, você gosta. E o link vai estar tudo aqui na descrição do vídeo, beleza? Gente, o vídeo de hoje é bem rapidinho, tá? Ah, e também não se esqueça de nos acompanhar nas redes sociais que vão estar passando aqui na tela em algum lugar. Gente, o vídeo é o seguinte, eu vim dar um recadinho aqui pra vocês rapidinho, que é... Eu coloquei uma foto lá no Instagram pedindo pra vocês fazerem perguntinhas. Gente, sejam criativos, não façam... Se você for lá no Instagram e ver que já tem tipo umas 5, 3 perguntas da mesma coisa, faça outra pergunta, que eu vou estar escolhendo aquelas perguntas bem mais diferentes, entendeu? Eu vou estar mostrando, colocando a foto aqui pra vocês verem, tá? A foto que eu coloquei lá, pra vocês estar comentando embaixo nessa foto. Hashtag Vida de Mãe e Filha Responde 2, que eu já fiz o 1. Esse é o hashtag Vida de Mãe e Filha 2 que vocês devem me pedindo, tá ok, pessoal? Então vão lá na foto e comentem lá embaixo nos comentários, embaixo da foto, a tua perguntinha. Beleza, pessoal? Esse é o recadinho que eu vim dar pra vocês, tá? Vai ter o hashtag Vida de Mãe e Filha Responde 2, né? Vocês devem fazendo perguntas. O que é 2? Hashtag 2. Porque eu já fiz o 1, Isabela, parte 1. Agora vou fazer o 2. Beleza, pessoal? Então esse foi o vídeo. Um super beijo pra vocês. E tchau. Tchau.